melhor negócio é ainda o seguinte: não morrer, pois morrer é insuficiente, não me completa, eu que tanto preciso. Macabeia me matou. Ela estava, enfim, livre de si e de nós. Não vos assustei. Morrer é um instante, passa logo. Eu sei porque acabo de morrer com a moça. Desculpai-me esta morte. É que não pude evitá-la. A gente aceita tudo porque já beijou a parede. Mas eis que, de repente, sinto meu último esgar de revolta e uivo: o morticínio dos pombos. Viver é luxo. Pronto, passou. Morta, os sinos badalavam, mas sem que seus bronzes lhe dessem som. Agora entendo essa história. Ela é a iminência que há nos sinos que quase, quase badalam. A grandeza de cada um. Silêncio. Se um dia Deus vier à terra, haverá silêncio grande. O silêncio é tal que nem o pensamento pensa. O final foi bastante grandiloquente para vossa necessidade? Morrendo, ela virou o ar. Ar enérgico? Não sei. Morreu em um instante. O instante é aquele átimo de tempo em que o pneu do carro, correndo em alta velocidade, toca no chão e depois não toca mais e depois toca de novo. Etc. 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 No fundo, ela não passara de uma caixinha de música meio desafinada. Eu vos pergunto: qual é o peso da luz? E agora? Agora só me resta acender um cigarro e ir para casa. Meu Deus, só agora me lembrei que a gente morre. Mas eu também? Não esquecer que, por enquanto, é tempo de morangos. Sim. Você sabia que a mosca é um inseto dos mais ligeiros em voar? E que se ela pudesse voar em linha reta, levaria 28 dias para atravessar o mundo todo? Relógio. 23 horas, 2 minutos, 0 segundo. Antes de nós entrarmos aqui no estúdio, você me dizia que está começando um novo trabalho agora, uma novela. Não, eu acabei a novela. Que novela é essa, Clarice? Só de uma moça tão pobre que só comia cachorro quente. Mas só não é isso, só não. A história é de uma inocência
pisada. Tô uma miséria anônima. O cenário dessa novela é em é Rio de Janeiro, mas o personagem é nordestino, é de Alagoas. Onde é que você foi buscar dentro de si mesma? Eu morei em Recife. Eu morei no Nordeste, eu me criei no Nordeste. E depois, no Rio de Janeiro, tem uma feira dos nordestinos no Campo São Cristóvão. Uma vez eu fui lá e peguei o ar do meio perdido do nordestino no Rio de Janeiro. Daí começou a nascer a ideia de um... Depois eu fui a uma cartomante e imaginei... Aí me disse várias coisas boas que iam acontecer e imaginei, quando tomei o táxi e volta, que seria muito engraçado se um táxi me pegasse, me atropelasse e eu morresse depois de ter ouvido todas essas coisas boas. Então daí foi nascendo também a trama da história. Qual o nome da heroína da novela? Não quero dizer. É segredo. E o nome da novela, você poderia revelar? 13 nomes. 13 títulos.